mudar de tema, vamos andar à volta do mundo com o João. O João Around the World é o nome do site criado por João Sousa sobre as aventuras e viagens à volta do mundo que fez de mota com a sua amiga Jurema. Quem é Jurema? É uma galinha de borracha. O João e a sua galinha estão hoje aqui connosco para nos contarem melhor todas estas aventuras, por isso vamos aplaudi-los na sua chegada ao Agora Boa Nós. Tarde. Boa tarde, João. A Jurema, João. A Jurema está na moto. Está na moto, já lá vamos, está ali. Olha ali tão linda. Bem-vindo ao Agora Nós. Olá, João. Obrigado. É um prazer. Agradeço. Bom, estas... Desculpa. João, boa tarde. Boa tarde. A sua paixão pela moto nasce com o seu avô? Sim. Lá para cima, para o norte de Portugal? Sim, para o norte de Portugal. Então fala-nos da sua paixão pela moto para chegarmos às viagens. Pronto, isto começou mesmo a nível familiar, não é? O meu avô, também ele era motoqueiro e quando nós éramos pequenininhos ele falava muito das aventuras dele e isso sempre ficou dentro de nós, pronto, de mim, dos meus irmãos. Então assim que pôde foi logo tirar a carta de moto? Foi. Assim que parte legal, não é? Sim. Ah, pois, já andava antes, claro, mas ninguém sabia, pois. Sim. Bom, mas depois para partir nestas grandes aventuras, portanto, nasce aqui uma grande paixão pela mota, nasce uma grande paixão pelas viagens, mas as suas viagens são muito mais do que apenas passeios de mota. Sim. Que já agora, que é para andar tantos quilómetros, vamos tentar fazer a diferença no mundo. Pronto, eu comecei a primeira grande aventura em África, não é? Pronto, já fiz 36 países de moto. E foi lá que eu iniciei a grande viagem. Que grande viagem é essa? Explique-nos lá. Quando é que deixou de ter o gosto de viajar sozinho e com a moto, porque isso é uma coisa prazerosa, mas que a sua viagem passou a ter uma missão, por assim dizer, teve ter um objetivo? Começou a ter uma missão agora quando eu comecei a fazer mais viagens pela Europa, Norte de África e Sul de África. E então... Pronto, houve a necessidade de juntar essas viagens todas e criar um projeto. E que projeto é? O projeto... Nós andamos à volta disto, nunca mais disse. Ó, João, vamos embora. A gente anda a tentar. Vamos embora, pronto, o projeto é João Around the World. Exato. E tem como finalidade, eu apoio uma organização, que é uma ONG, que levo aqui comigo, que é a SIM, que é a Solidariedade Internacional para Moçambique. Pronto, eu como trabalhei em Moçambique 3 anos... Ficou muito próximo. Fiquei muito próximo e além de mais, também a nível familiar, tenho uma ligação em Moçambique, eu fui feito em Moçambique. Ah, oh, que lindo, eu também fui feita em Luanda. É. Uma pessoa quando é feita em África vem com outros calores, não é? Sim. Eu sinto muito isso, eu sinto muito isso. Portanto, fui feito, mas vim cá nascer e entretanto, pronto. Eu fui feito e depois voltei agora. No jardim do Campo Grande, nos barcos. Portanto, agora voltei e voltei para Moçambique trabalhar e vou voltar para a África trabalhar de novo. Uhum. Mas o grande objetivo aqui, no fundo, é, apoiando essa organização, sim, a Solidariedade, eu faço essas viagens, Moçambique, faz uma espécie de levantamento das... As necessidades são muitas, obviamente, mas faz uma espécie de levantamento das grandes necessidades. Quer dizer, eu durante as viagens vou publicitando a SIM e levo a SIM comigo já como bandeira. Sim, muito mas bem. Qual é a missão da SIM? A missão da SIM é apoiar crianças que são carenciadas. Muito bem. Portanto, já têm um lar, vão agora criar umas escolas no norte de Bazaruto, que é em Sitone. Sim. E então já há umas escolas pré-primárias. E já tem bastantes alunos e cada vez mais, não é? E há sempre a necessidade de apoiar estas causas. Ó, caríssimo, estamos a falar de um cavaleiro e um cavaleiro sem o seu cavalo não é ninguém. É, vamos aqui passear aqui com a sua moto. Vamos ir aqui à nossa realização, que nos dê a fineza de nos levantarmos todos para que possamos mostrar aqui a bicheza. Deus, Deus me livre e guarda, é só o que queres, eu digo. Queres dar um giro ao flanista? Deixa que os pés ao chão. Chega agora. Vais ver que chega. Não chega, esta moto aqui, é esta? Fala-me esta disto. É a Time Machine. Todas as motas têm um nome. Portanto, esta é a Time Machine. Pronto, é a máquina do tempo que me leva realmente para outros lugares, para o deserto, para...
Quantos quilómetros tem esta moto? Esta já vai com 60 mil. Ah, até ainda está nova. Está. Esta é recente. Está nova, mas também mas é do que ainda mas a sua outra, a antiga, a outra também tem outros 60 mil também. Ah, então ainda estão recentes. Tem motas recentes. É, uma azul africana, que é Mbuti Lilhasa, o nome dela, que ela é azul. Exatamente. E então, Mbuti quer dizer cabra, em Xangã. E é cabra azul, pronto, chama-se cabra azul. Olha, e diga-me o que é que traz aqui. Olha a galinha. Essa é a jurema. Esta é que é a famosa jurema. Essa vem sempre comigo. É com esta galinha que viaja. Sim, tem que ir para aqui, João, aí é que não, senão nunca se consegue. Tem que ser daqui para lá. Pronto, esta é a jurema. A jurema, pronto, é a minha companheira com o piloto de viagem. Vem sempre comigo. É um bocadinho a jurema é dada ao whisky, não é? É, um bocado. Já vi. Traz um emblema do João e Bernardo. Sim, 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 sim. Olha, mas a jurema é uma espécie já de... Como é que se diz? Para dar sorte? É um amuleto. Corre-te bem quando está lá a jurema? Talismã, amuleto. É uma... Vou tirá-la daqui. Posso tirá-la? Pode tirar. Mascote. Mascote, é isso mesmo. Mascote. Vem comigo. Porque é assim, às vezes estamos no meio do deserto, temos de decidir por que caminho vamos seguir. Ela está um bocado espalmada. É uma rapariga séria, não é? Porque traz as suas cuequinhas, não há cá um topless. Ela sopra aqui. Soltaste a fenda. Ah, sopra-se em baixo. Opa! É, então é aqui que sopra, queres esperar? É aqui que olha, e depois ela até apita. Ela gosta de ser soprada. Ai, Jesus Cristo. Mas esta jurema faz companhia? Faz companhia. E então, quando estamos no meio do deserto, tenho a escolher. Lá não tem mais ninguém? Só para a jurema? Vai por aí fora. Só para a jurema? Queres esperar na jurema também? Nunca esperaste. E eu? Ah, quem é que já meteu aí a boca? Ah! Nunca se sopra numa jurema alheia. Não te ponhas a soprar nisso. Na jurema, a jurema não é tua, tem duas. Vamos lá. Olha, só para. Então, quando é que é a sua próxima viagem? A próxima viagem será em África novamente. Claro, mas quando e para onde? Especificamente? No verão. No verão, e será, em princípio, os Grandes Lagos da África. Ah! Isso mesmo. Muito bem. Sempre a promover a solidariedade internacional a Moçambique. Sim. Isso é extraordinário, João. Foi muito bom recebê-lo. Muito obrigada. Um beijinho aqui à depenada da sua amiga Jurema. Okay. E não se julgam as pessoas pelas penas que têm. Obrigado. Um grande abraço para o João Sousa. Felicidades, Jurema. Um grande abraço à Sim. Ongoing.sim.org. Foi João Sousa. Bem, nós vamos fazer aqui um breve intervalo, mas o melhor é continuar na nossa companhia.